Hoje eu vou ensinar para você um voodoo do povo da rua, que nós temos seu Tiriri, Laroeixo Tiriri, Exu, tá? Pimenta, Exu Tranca Rua das Almas e Exu Caveira, Amojubá, Laroeixo, Exu pra... merece todo o respeito, merece todo carinho, tá entendendo? E eu vou ensinar para vocês hoje um voodoo. Você vai precisar, se for de um homem para uma mulher, você vai precisar de um boneco feminino. Se for de uma mulher para um homem, um boneco masculino. Se for dois homens, um boneco masculino. Se for duas mulheres, uma boneca feminina. Nós vamos fazer aqui um trabalho de amarração. Você vai precisar de um papel, você vai escrever 7 vezes o nome do seu amor completo, com uma data de nascimento. Se não tiver data de nascimento, mentalize o seu amor enquanto você estiver fazendo. Em cima do nome, você vai escrever 7 vezes o seu nome em cima do nome do seu amor. Você pode utilizar foto, sim, você pode utilizar uma foto sua e dele, tá? Juntas. Ou se não tiver junto, coloque junto e atrás escreva da mesma forma que eu já ensinei. Aqui você vai dobrar. Primeiramente você vai colocar o mel, tá? Vai colocar o mel de abelha. Preste atenção, tá? Eu quero ensinar passo a passo para depois não ficar me ligando, enchendo o meu saco, que eu tenho mais o que fazer, tá? Quando a pessoa não presta atenção, ah, pai William, eu não entendi o que o senhor falou. Eu não falo inglês, eu falo português mal e porcamente, e a pessoa, é só prestar atenção que sabe, tá? Olha aqui, coloquei o mel, o pó do amor, o pó do tesão, o pó da paixão. Onde que compra isso? Esse eu faço. Faço de Pemba. Mas você pode comprar isso, não envie pelo correio. As pessoas pedem para mim enviar, não envie o pó pelo correio, tá? Pó de Pemba, pó do amor, pó de atenção, você compra na casa de artigo religioso de Umbanda, de Candomblé, você vai achar. Aí leva no centro para cruzar, tem gente que compra e já vai fazer em casa, dependendo. Se você tiver meio dignidade, tiver santo feito, vai acontecer. Se você não tiver, não vai acontecer. Então vá no centro, não adianta falar mal dos centros e não querer fazer as mandigas. Vá no centro, dê com um guia cruzar. Assim como você viu, aqui eu coloquei, tá? Pode ser pó do amor junto, pode ser pó do casamento junto, tudo misturado e dá para um guia. O guia vai cruzar, você leva para sua casa. Você vai dobrar 7 vezes. 2, 3, né? 4, 5, 6, 7 vezes. Aqui você vai colocar dentro desse boneco, tá? Aqui é a pessoa, se for uma mulher, se for um homem. Aqui eu estou amarrando, coloquei dentro, já tem um buraco próprio para fazer isso. É um voodoo de amarração, os braços você vai levar para cima, tá? Você vai precisar daqui, do cintim, de uma tira de cintim, vai medir aqui, ó. Do seu cotovelo até o final da mão, você vai dobrar a mão do boneco, pedindo as forças, tá? Para amarrar, fazer 1, 2, 3, 4, não tem problema o tanto, tem que ser do tamanho do cotovelo até o final do dedo. Você vai amarrar 1, 2, 3, tá? 3, bem amarrado, 4, 5, 6, não interessa o que for o tamanho. Tem pessoas que têm mais curto, tem pessoas que têm mais comprido, então vai precisar de um carretel de linha, tá? Então quando você for levar os pó, você também pega e leva o carretel. Tudo deve ser cruzado, até o boneco você pode levar para cruzar, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vai mentalizando, prendendo o seu amor, prendendo você dentro do coração do seu amor. Seu casamento tá frio, se a sua relação é duvidosa, você não sabe onde está o seu amor, onde o seu amor, ele diz que vai para um lugar, vai para outro, você tem um ciúme de morrer. Então você vai pedindo aos guia, ao seu Tiriri para fazer justiça, ao Exu Tranca-Rua para trancar todos esses caminhos mal dele e trazer ele para você, ao Exu Pimenta para fazer ele arder de paixão por você, tá? Ao Exu Caveira para trancar aqueles amigos, aquelas pessoas que gosta também de perturbar você e a sua vida, porque às vezes sabe que você é casado, tá com seu amor e gosta de infernizar convidando ele para outro lugar, porque acontece muito isso. Você vai
Então, mentalizando, não importa quantas voltas eu dou, quantas você quiser, quantas você sentir, de preferência até acabar o carretel de linha. Eu vou cortar aqui, mas na verdade deveria ser até acabar o carretel de linha. Você vai dar agora no final 7 nós. Dei 1, tá? 2. Gente, eu explico até demais. Tem muita gente que me elogia pela explicação. 3, tá? 4. Agora no final você coloca, tá? Quantas der aqui, não precisa ser 7 não, dei 4, tá? Você vai mentalizando, diga comigo, salve seu Tiriri, salve seu Tranca-Rua das Almas, salve Exu Caveira, salve Exu Pimenta, corra gira nessa hora e faça fulano de tal não ter paz, não ter alegria, nem de noite, nem de dia, e todo o sentimento dele seja voltado para mim. Que ele não tenha mais sossego, que ele não tenha mais paz, que ele não tenha mais alegria, que ele só tenha alegria do meu lado. Eu estou amarrando, eu estou prendendo na força do povo da rua. Depois de amarrado, você vai acender um charuto. E vai baforar em cima da amarração. 7 vezes, já dei 1. 2, 3, 4, pensando na cabeça do seu amor mudando. 5, 6, 7. Aonde você vai apagar esse charuto? Não, senhor. Você vai colocar um copo de uísque para o povo da rua. Se não tiver na sua casa, que às vezes você não tem as entidades, esses Exu que eu citei, tem os seus Exu, pode ser os seus Exu. Estou falando do povo da rua. Eu aqui falei nesses Exu que eu tenho aqui, que eu sou devoto a eles, que eu amo meus Exu, tá? E muitos outros Exu que são povo da rua, tá? Não tem pombo, pode ser pombogira, pode ser sete saia, pode ser dama da noite, pode ser a pombogira Maria Mulan, pode ser, não tem problema, tá? Você vai colocar um copo com uísque ou cachaça, você vai colocar, não apague, e vai colocar isso no pé da entidade que você tem na sua casa. E como se você não tiver, você vai dizer assim, mas para o William, não tem isso em casa. Você vai fazer sem as imagens, mas mentalizando, acende duas velas no cantinho, só você, de preferência nunca faça com outra pessoa junto, faça com você, só você, se abra, diga o que você sente, a dor que você está passando, faça esse trabalho, leva aonde? Leva à noite ou de dia numa encruza de terra um copo de cachaça ou de uísque e um charuto para o povo da rua, oferecendo para eles corrigirem para você. E esse boneco você vai colocar dentro de um vidro. Aqui eu tenho uma réplica, tá? Um vidro de conserva muito limpo. Você vai colocar dentro e vai trancar. O que é que você coloca? Pode colocar mel, pode colocar mel, até a borda se você quiser. Se você quiser, você não precisa colocar nada. Fazendo assim é só você esconder. Não deixa ninguém colocar a mão, ninguém colocar o fuço. Não fique falando que fez. Eu fiz com fulano de tal, com Beltrano de tal e não deu certo, que não sei o que, ou eu fiz, não deu certo. Ou ele... Pare de falar, você não está falando para quem fez, você está falando para as entidades. É as entidades que estão correndo gíria para você. Se foi pai de santo fulano que fez, mas não está dando resultado, fique quieto, mentalize coisa boa, porque os Exus, o povo da rua, vai corrigir para você, colocando aqui, esconda, não deixe ninguém ver, para de tocar trombeta escura, de preferência no lugar esquerdo, e deixa lá, tá? Com certeza, se você tiver fé, se você honrar o povo da rua, que são os Exu, que são as pombogira, eles vão correr gira para você e vão colocar o seu amor nos seus pés. De quanto mês, pai? 1 mês, 2 meses, 3 meses? Gente, eu já esperei 8 meses, já, num trabalho dificultoso. Eu não tenho vergonha de falar, eu já esperei 8 meses, mas a pessoa veio no meu pé, chorava e eu abusava, porque eu nem queria, porque eu sou tinhoso. Quando a pessoa... quer dar uma de Cinderela pra mim,
Eu faço pau torar na força do meu Zexô. Sou filho do seu Marabô, ninguém pede por esperar. Ninguém morre me devendo, ninguém morre sem me pagar. Mexeu, tá? Deveu, tem que pagar. Eu sou assim. Então, às vezes passa, porque tem gente que faz magia direto. Tem pessoas que fazem direto magia em cima de você. Então, às vezes, são energias contrárias que ficam batendo o contrário. Mas firma a tua fé, tá? Toma os teus banhos de rosa, toma os teus banhos de sal grosso, firma a tua fé no povo da rua. De preferência, leve novamente mais um whiskyzinho lá, mais um charuto. Tenha fé que a pessoa vai comer na sua mão, pelo poder da magia, pelo poder do povo da rua, pelo poder das pombogiras, tá? Um abraço, família Girassol. Adquira os meus livros, que eu sou sincero no que eu falo. Eu já fiz trabalho assim que passa, um dia passa, mas nunca deixa de acontecer quando a pessoa também me ajuda pensando positivamente. Porque o meu sucesso é o seu sucesso é o meu sucesso e os meus guias estão trabalhando, porque quem dá de comer, come, quem dá de beber, bebe, se dá de comer, come, se der de beber, bebe. E tem mais uma. Se você pediu para os guias, deu de comer, deu de beber, os guias vão fazer. Só não faz quando não é feito. Então, tá aí o meu recado, tá dado o meu recado. Um abraço e muito axé e muita macumba no rabo de quem deve.